eccoci. Vamos là, signoris, signoras. Bom, nós fazemos nossa parte. Vamos lá. Mishnah Zayin do terceiro capítulo. Rabbi Elazar Ish Bar Tota Omer. Rabbi Elazar do kfar, do lugar chamado Bar Tota, ele diz: Tenlo Mishelo Sheata Veshelach Shelo. Vem o Rabbi diz: Dá de bom que você tem, dos teus pertences, tenlo Mishelo, dá do que é dele para ele, Sheata Veshelcha Shelo, que você, o que você tem é dele. Vehem be David Omer, ele traz uma prova de David Amelech Lava Shalom, no Divrei Hayamim, que mimcha akol, Borolam tudo é de você, o miadecha natnu lach, e de sua mão estão dando para você. Ou seja, aqui o Rav aqui fala um conceito que, se uma pessoa souber desse conceito, a vida dele é outra e o comportamento com seus bens é outro. A frase aqui do Rav é um pouco interessante. Tenlo Mishelo, dá do que é dele, é de Hashem, e você dá do que é de Hashem, para ele, para Hashem, na mitzvah, porque você, o que você tem, é dele. E David HaMelech também comprova isso, já vamos explicar Bezat Hashem. Bom, nós já falamos que um dos grandes pertences que a pessoa tem é o tempo. O bem é o tempo, o zman é muito caro, ou seja, a pessoa tem que saber aproveitar o tempo. Os dias passam, o tempo passa, a pessoa tem que saber aproveitar. Hoje nós vamos falar dos bens materiais, como lidar com eles. Isso é uma shkafá, é uma forma de ver que totalmente possa mudar a vida da pessoa, como lidar com os bens materiais. Infelizmente, a pessoa possa achar que ela é o que ela tem, ou dinheiro, ou tudo. Isso é totalmente errado. Certo? A pessoa é o que ela é, e os pertences é de Borei Olam, não é dele. E até ele é de Hashem. Então, Rav aqui traz quem é você. Ele traz uma regra dizendo o seguinte: você, tudo que você tem, não é para você ter, e sim é para você dar. Por isso que ele começa: Tenlo Mishelo Sheata Veshelcha Shelo. Você tem, dê, mas saiba que não é teu, você está dando no dele. Quando uma pessoa acha que as coisas são dele, aí começa a dizer: bom, se é meu, eu vou perder. Mas se eu sei que não é meu, então é mais fácil dar. E aqui o Rav diz: olha, tenlo, você dá, porque não é teu, é dele. E ele aqui, o próprio Rav, ele tem a história em Masechet Ta'anim do Talmud, traz a própria história do Rabbi Elazar Ish Bar Tota, que aconteceu um fenômeno que nós não temos nem noção do que acontecia hoje, a gente não... que os gabaim tzedaká, as pessoas que recolhiam tzedaká, fugiam dele. Por quê? Porque a Gemara diz que ele dava sempre o que ele tinha. O que ele tinha, ele dava. Então os gabaim da tzedaká, aquelas pessoas que recolhiam tzedaká, por um motivo lógico de mitzvah, quando queria, ele aparecia na frente, e fugiam. Porque sabiam que ele ia ficar sem nada, ele dava as coisas. A Gemara traz em Ta'anit que uma vez cruzaram com ele, e aí os gabaim saíram correndo. E ele foi atrás correndo, até que ele conseguiu alcançar os gabaim. E ele falou para eles: vocês têm que, vocês são gabaim, vocês vieram aqui pegar tzedaká. Não, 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 não. Sim, eu tenho certeza que sim. E não só, sem falar para quê? Não tinha jeito. Só que eles tiveram que falar. E diz a Gemara que nessa hora ele estava com dinheiro para comprar enxoval da filha dele para o casamento. Da filha dele. Então ele tinha juntado um dinheiro, ele ia comprar enxoval, e aí Jesus viu esses gabetes da cara, eles fugiram e foi atrás. Insistiu para que eles vieram, tiveram que falar
que foi para ajuntar, arrecadar para uma calá, para uma noiva, ia tomar órfão. Então na hora ele tirou e deu tudo que ele tinha. Aí chegou para a filha e falou: filha, Bemet, vamos para Lashem, que não sei o que vai acontecer com o teu enxoval, com o teu dote, o Rolam vai ajudar. Sobrou para ele um zuz, uma moeda. Ele comprou um pouco de trigo e foi lá no depósito de trigo, não tinha nada, porque ele já tinha vendido todo esse trigo para juntar esse dinheiro para comprar enxoval. Atacou esses poucos trigos que ele tinha, feixes de trigo nesse silo, né, chama, lá. De repente, passou um tempinho, a filha que ia casar passa por lá e vê o silo explodindo de trigos. Explodindo. Explodindo de trigos, sim. E ela viu esse milagre e foi correndo para o pai. Aba, aba, aba. Mamãe, aconteceu um Nes. Qual foi o Nes? Você está com um pouquinho de trigo e agora está lotado. Não é para as pessoas verem que eu não estou falando sozinho. Então, aí, ela foi super contente. Aba, olha, está explodindo, está saindo pela janela, pela porta, um monte de trigo. Ela falou: ah, é? Vamos lá ver. Foi lá ver. Mamash, milagre. Falou: filha, Shtabach Shemo, tudo isso aqui para mitzvah de tzedakah. Quer dizer, em vez de ela achar que era para ela, pois para tzedakah. Então, quer dizer, não é tanto que ele falava, que ele entendia o Rav, nós vamos analisar isso aqui, mas ele entendia que já que tudo que você tem não é seu, e a Kadosh Baruch Hu te deu para você dar, dar e dar. Esse é o fenômeno. O Olam te deu para um propósito, para você dar, não para ter. Use essa frase, que o Olam te deu para dar e não para ter. Daqui a pouco nós vamos explicar um pouquinho mais profundo isso aqui. E na verdade, é impressionante que se uma pessoa ela aprende que não é dela e sim de Hashem, então não vai doer quanto que ela dá, da forma que ela dá, ela vai dar. Não dói. E qual é a prova que diz aqui? Vehem be David omer ki mimcha kol umiyadecha natnu lach. E David HaMelech, nós sabemos que ele queria construir o Bet HaMikdash. Depois que ele ficou rei e tal, tal, ele viu o Aron HaKodesh e tal, criou um Bet HaMikdash. Ele falou: sente, eu tenho um palácio, eu tenho casa, mas Hashem precisa de um Bet HaMikdash. Então diz lá o Devir HaYamim que ele ajuntou dinheiro e todo a Israel bastante. Ele deu do dele, todo mundo deu, mamãe de mão aberta. Só que Hashem falou para ele que ele não podia construir porque as mãos dele estão sujas de sangue, então que pode construir Shlomo, que não iria sair em guerras. Muito bom. Mas David HaMelech escreve lá que a Kadosh Baruch Hu, Anachnu Yodim, nós sabemos que tudo que nós arrecadamos não é nosso. Que Mimcha Kol, tudo que está aqui, a arrecadação, não é nosso. É teu, Akadosh Baruch Hu. O Miyadecha Natrulach. E da tua mão nós estamos dando para você. E trazem um machal, está um exemplo de, vamos supor, um marido que compra um presente para a esposa. E ele não quer entregar. Ele fala para o filho dele: você entrega para a imã. E o presente era pesado. E ele não consegue carregar a mão, se aba. O que faz o pai? Carrega junto por trás, na mão da criança, para dar para a imã. Quem está dando? Faz de conta que a criança está dando. Ish que matenati adô. Ish não dá matená, não dá presente. Que matenati adô. É como se fosse. Coitado se ele acha que o dinheiro é dele para dar. E aí sim vai doer, vai sofrer. Mas se você sabe que não é teu, você sabe que é da mão de Hashem que está te dando por baixo, você está abrindo mão. Então é isso que David HaMelech falou. Boreolam, tudo isso que você está vendo, que muito dinheiro para construir esse Bet HaMikdash, não é nosso. Eu estou te dando o que é seu. E assim traz a vida HaMelech. Por isso que a Mishnah traz essa prova de Davi, que tudo que você dá, você está dando de Hashem. Por isso o Rabotai não deve ter consciência pesada e dor. Pelo contrário, fica feliz que eu estou cumprindo uma grande mitzvah de tzedakah. Kal Kadosh, aqui tem uma palavra um pouquinho mais, vamos um pouquinho além, que diz: She'ata ve'shelcha shelo.
Não só todos os teus bens é de Hashem, mas você também. O que, que quis dizer aqui que você também é de Hashem? Nós podemos pensar, fomos criados Betzelem Elohim, na verdade, nós temos fisionomia divina de Hashem, já foi explicado aqui no Shiurim, que a Kavaná é a força de Hashem, porque Hashem não tem imagem, não tem nada. Então, nós, que significa aqui? Que Borolam nos passou um poder, mas esse poder é relativo, a pessoa tem que ter mérito para saber usar esse poder. E se nós estamos agora falando do poder dos bens da pessoa, o mérito qual é? É a força de saber dar e a vontade de dar. Quer dizer, não adianta você dizer que os bens são de Hashem, ah, eu vou ter que dar isso daqui. Não, esse harazon, você tem vontade. E sobre isso eu quero abrir uma coisa impressionante, que geralmente a vontade da pessoa não é de dar, e sim é ser egoísta. Que nem um Yelet Katan, uma criança, que tudo é dele, certo? Existe, infelizmente, adultos também acham que tudo é dele e não quer dar, não importa o outro. Mas a pessoa tem que desenvolver esse razão, essa vontade de querer dar. E agora tem um Ramchal aqui impressionante, o Ramchal, Rav Moshe Chaim Lutzato, que escreveu um livro chamado Derech Hashem também, além de Mesilat Yesharim. Mas o Derech Hashem, ele faz uma pergunta impressionante, e ele pergunta o seguinte: Lama Hashem bara et haolam? Por que que Hashem criou o mundo? Qual foi o objetivo de Hashem criar o mundo? Lógico que a gente, é difícil chegar ao motivo, vamos dizer assim, que se alcance ao Hashem, mas ele pergunta de uma forma que nós seres humanos consigamos entender em nossas palavras, nossa mentalidade, por que que Hashem quis criar o Olam. Ele responde, Kaal Kadosh, da seguinte forma: Borei Olam é o mekor do Chesed, é a fonte da bondade. E para você não ficar só na teoria da bondade, você precisa o que? Executar essa bondade. Então, para ele executar essa bondade, a Kadosh Baruch Hu criou o mundo. Entenderam? O propósito da criação do mundo, o Rav escreve lá no Derech Hashem, é para ele mostrar e exercer, porque não adianta falar, eu sou Baal Chesed, eu gosto de Chesed, eu gosto de Gemilut Chassadim, não, então mostra, faz, tá, se, faz. Faz na prática. Então, a Kadosh Baruch Hu teve que criar o mundo para mostrar e fazer Chesed na prática. Sendo assim, olhem só como é tão bonito esse pensamento, que quem foi o primeiro que descobriu Hashem? Abraão Avinu, que espalhou o monoteísmo. Qual foi a primeira conduta de Abraão quando ele espalhou o monoteísmo? Simbolizava o que Abraão Avinu? Está me acompanhando? Vocês podiam dizer, bom, ele acordou, estava a fim de fazer Hesed. Não. Ele chegou na conclusão que existia um Borei Olam, um Deus. Como ele chegou? Diz o Midrash, que ele diz, não pode ser, Lemashal, um exemplo. Vamos supor um palácio. Um palácio, onde nesse palácio a gente vê, primeiro se espanta de tão lindo que ele é. Dentro desse palácio tem móveis. Você vê móveis lindos, você vê uma cozinha, você vê que alguém está cozinhando. Você vê comida. E você pergunta, isso foi feito como? Sozinho? Não. Certeza que alguém construiu o palácio, alguém fez os móveis, alguém está cozinhando. Nós estamos. Então Abraão Avinu disse, se eu estou vendo esse palácio que alguém construiu, que está fazendo essa comida, tem esses móveis, tenho certeza que esse mundo inteiro alguém fez. Então se alguém fez, por que fez? Ele fez para executar o Chesed. Então se fez para executar o Chesed, e nós fomos criados por ele, e nós temos Tzelem Elohim, a Kadosh Baruch Hu te deu uma faísca na tua Neshama, de vida eterna, de fazer Chesed. Ou seja, se eu faço Chesed, eu estou sendo uma shutafu, estou sendo sócio de Hashem na criação do mundo, porque estou justificando a criação do mundo. Além do estudo da Torá, que a gente fala isso em Shavuot. Mas Chesed faz que nem Hashem está fazendo. E ainda mais que é dele. De acompanhar esse raciocínio, ou seja,
Nós podemos dizer o seguinte: uma pessoa que tem razão, vontade de dar e fazer reset, dar tzedakah e mais, mais e mais, Rabotai, ele está demonstrando que ele tem uma neshama divina de Hashem, a faísca está viva, ligada dentro dele. Porque lá, além do contrário, uma pessoa que não faz reset, não dá tzedakah e não dá dinheiro, não ajuda tal, ele demonstra o contrário, que a neshama dele está apagada. Não está demonstrando que Hashem, a conduta de Hashem. E Moravi Rabotai, é importantíssimo, nós sabemos, além, por exemplo, do Maaser, o dízimo, 10% do lucro e tal, o Homesh, que seria 20%, conheço algumas pessoas que dão 20%, estão escrito coisas impressionantes para aquela pessoa que dá 20% do seu lucro. Quer dizer, ali vai que a pessoa começa a dar Maaser, 10%, mas quando dá Homesh, tem muita coisa escrita. Lo aleno não vai saber de doenças, não vai saber de problemas, não vai saber de muita coisa, porque a Kadosh Baruch Hu fala, você não pode me testar de nada, mas de Maaser, você pode me testar. Dá tzedaká, que você vai ver que eu vou abrir janelas de abundância até você dizer para mim, chega Hashem, eu não quero mais de Berachot. A única coisa que possa testar Hashem é a tzedaká. Por quê? Porque é o símbolo que por isso ele criou o mundo para executar o reset de você, está fazendo o que Hashem quer. Eu te dei a Neshama, que é uma parte minha, faça o que eu faço. Assim fala Kadosh Baruch Hu. Então aqui o Rav diz o seguinte, por isso estou dizendo, She'ata ve'shelcha é dele. Não só teus pertences, você também é dele. Quando você sabe se trabalhar e chegar a ser que nem a Kadosh Baruch Hu. E tem uma prova aqui impressionante. Tem um pasuk. Ah, Derech Agav, anotei. E se uma pessoa não dá tzedakah e não faz chesed, e às vezes dá por interesse, não vai ter berachá essa tzedakah. Se é por interesse, não tem berachá, não é eterna essa mitzvah. Algum problema tem. Não vai ser bem aproveitado, vamos dizer assim. Se ele faz essa tzedakah, esse reset, está por algum interesse de fama ou stam, não vai ter berachá essa tzedakah. A berachá da tzedakah tem, ou de reset, quando uma pessoa mamás faz por reset, de verdade, como tem que ser feita. Então, a Gemara fala que isso é chamado boa tzedakah, mas é mitoch shelo lishma balishma. Entendeu? É um nível. Certo? Mas aqui eu estou dizendo não nesse aspecto, estou dizendo mais no aspecto que o cara está. É o aproveito de orgulho, de se mostrar, tal, pashut. Agora tem um pasuk, a Gemara, isso que eu estou dizendo tudo a Gemara, que fala o seguinte: Malve Hashem Honendal. Nós sabemos que do lado de cada Ani se encontra Hashem. Então, se você dá tzedakah, você está emprestando para Hashem. Hashem diz assim, você está me emprestando dinheiro quando você dá tzedakah. O que, que nós ganhamos em dizer, ao entender que Hashem acaba sendo nosso devedor? E eu sou credor de Hashem. Dá até medo, mas a Gemara continua dizendo que o seguinte. Tem outro passo que diz, Eved Lové Leish Malvé. O que acontece, Shimon e Levi? Levi tem uma situação grave, muito triste de Panassá, vem Shimon empresta dinheiro para ele. E está baixo, Shimon, Levi começa a melhorar nos seus negócios, se levanta, abre aqui, abre lá, ganha aqui, ganha lá. Quando ele vai ver o amigo dele, sempre, o que ele vai fazer? Vai abraçar, vai beijar, vai se ajoelhar, vai agradecer, assim, por você, Baruch Hashem, eu me ergui, eu me levantei. Até o ponto que Hamim falam que esse lové, esse credor, esse devedor, para o credor é que não é escravo. Essa é a linguagem. Eved lové leish malvé. Por quê? Porque te devo tudo. Falam Hamim, Boreolam falou que se você dá tzedakah, eu vou ser o que? Teu devedor. Kaviyachol, o que? Nós estamos falando do que? Que quem vai ser meu Eved? Hashem.
E tudo que o patrão pede, o escravo tem que fazer. Dá medo, não dá? Mas é assim. É assim? Sim, é assim. A Kadosh Baruch Hu fala assim: dá tzedakah e faz e pede o que você quiser. E eu vou te atender. Não, sabe? Lové, Eved Lové Leish Malvé. Eved Lové Leish Malvé. Se você é um devedor, você acaba virando um escravo do credor. Escravo no Kamaná, que já que eu te devo favor, sim, então o que você pedir eu vou fazer. Então aqui nós vemos que Borolam diz: eu vou me fazer de conta que eu sou o quê? Teu escravo. Tevakesh, pede eu vou te dar. E por isso agora nós entendemos uma coisa que o Lai vocês sabem, mas amanhã acho que vamos pensar diferente. Depois vocês saberem, vocês ouviram o que eu estou dizendo aqui. Qual é a parte da tefilá que nós damos tzedaká? Que o quê? A parte da tefilá que nós damos tzedaká. Vai varech David. A tefilá de David. Que divrei a mim, vai varech David. Nós vamos tzedaká em Vaivarech David, por quê? Depois de Vaivarech David, tem Shema Israel e tem Amida. Vieram Hazal e falaram: Vaivarech David, que louva Kadosh Baruch Hu, como nós estamos trazendo aqui na Mishnah, de tzedaká, de tem tzedaká, depois faz criar Shema, faz Amida, que a Kadosh Baruch Hu vai te atender. Entendeu a segulá? Tendrá segulá, de dar tzedaká em Vaivarech David, dá dinheiro, e agora faz tefilá, pede o que você quiser, Borolam vai te ouvir. Se você dá dinheiro dessa forma, Borolam shomea. Entenderam? Bonito isso aqui, não? Por isso que você dá dinheiro em Vaivarech David. Sabia? Para você abrir os portões, e a Kadosh Baruch Hu dizer: agora eu sou teu escravo, teu devedor. E não só isso. Tem uma regra no Shas, no Talmud, que diz o seguinte, Rabotai. Shaliach shel Adam kemoto. Se eu mando um mensageiro, é que nem eu. Não é assim? Para algumas mitzvot. Por exemplo, antigamente o cara não queria ir até lá para casar, ele mandou um mensageiro. Mandava um mensageiro, um shaliach, ele dava o anel para a mulher e falava: você está consagrada para fulano. Assim era, através de shaliach. Existia. Muito bom. Moderno, muito moderno. Uma vez, isso é história real, hein? Isso é história real. Tem uma pessoa que não conhecia a esposa, não conhecia a noiva. E aí ele ia sair. Ele comprou um buquê de flores. E aí ele interfonou. E sabia que essa moça ia. Quando ele olhou, ele falou: não, Shema Israel. Aí a moça falou: sim, sou eu, Sara. Aí ele falou: ah, eu vim trazer como mensageiro as flores. O fulano mandou. Tipo... Então, quer dizer, isso é a história real, o cara me contou, haram. Então, ou por exemplo, faz kiddush, a gente ouve, shaliach adam kemoto, toca shofar, eu tenho que tocar, ou moel, eu não sei, o pai tem que fazer brit milah, a gente não sabe, vai um moel, ele faz. Shaliach adam kemoto, fala Gemara, a mesma coisa, minha kadosh baruch hu diz, você vai dar tzedakah, eu te dou dinheiro, então você faça minha shlichut. E se você vai fazer vai ser meu mensageiro com os pertences que eu te dou, Shaliach Adam Kemoto, que significa a pessoa vai ser como quem? Como Hashem. Então, depois de você ter ouvido tudo isso, que você vai ser que nem Boreolam, que ele está te mandando a dar, certo? Ou você, Boreolam, está dizendo: ou você, teu servo, Kaviyachol, né? Então, como a pessoa, se não sabe isso aqui, como pode fechar a mão? E não dar. Zela Shelcha. Não é teu. Borolam está te fazendo um favor de você virar um Shaliach. E já falamos algumas vezes. O dinheiro, o Orchot Tzadikim traz, ele possa ter sido dado para a pessoa por três
caminhos. Um caminho é que Shlomo HaMelech fala que o dinheiro é dado para a pessoa para que seja ruim para ele, errado, para o mal dele, porque às vezes ele não sabe usar o dinheiro e afasta ele no caminho de Hashem. Vocês podem ver toda a Torá, quando fala que começa a riqueza, enche o peito, esquece de quem? De Hashem. Então esse dinheiro foi dado não para o teu bem, para você esquecer de Hashem. Isso é um motivo. Outro motivo é para ser testado. A Borolam te testa. Te dou dinheiro, você é testado. E o terceiro motivo é que pessoas boas merecem ter dinheiro aqui nesse mundo. Então, e como eu sei qual das três eu tô? Então ele escreve lá o Rotzadikim. Cabe a você usar bem esse dinheiro. Usa bem. Se você usar bem da forma que Hashem quer, provavelmente, se é errado, não vai ser mais para o mal de você, porque você está usando para o bem. Se você está sendo testado, você está usando o teste para o lado positivo. E se você é uma pessoa boa, coloca a bota. Zaz, o dinheiro vai de um lado para o outro. Kal Kadosh, nós somos todos gerentes. Borolam diz, eu te dou dinheiro para você saber investir. Se você não sabe investir, eu vou tirar às vezes de você, eu dou para outro. Alguém dá dinheiro para um gerente que não, só me faz perder dinheiro, se não sabe investir? Não dá, todo mundo dá dinheiro para quem? Para o cara que sabe investir. A mesma coisa aqui em relação a Kesef. É importantíssimo. Uma pessoa que sabe que ele está nesse mundo, ele sabe que Boreolam deu para ele, ele sabe que a Kadosh Baruch Hu diz, olha, eu faço Chesed, faz Chesed. Certo? Tuas tefilot vão ser ouvidas. É a maior mitzvah que existe de Tzedakah, que existe uma das maiores, que é uma das três que tiram o decreto ruim. Certo? E Rabotai, eu falo mais ainda, tirar esse 10% dízimo como começo. Tem que calcular, tem empresas que têm contadores que fazem mais os lucros, saber os 10% quanto que é. E se não é 10%, tem tzadikim que tiram até Homesh, que é 20%. Certo? Alahá não é tão fácil que só 10%. Alahá, para algumas pessoas, pede para dar 20%. Certo? Mas isso aqui, no final das contas, não é dar. A única coisa que sobra para ele é o quê? No mundo vindouro. Ou 10% ou 20%. Ele não vai levar nada dos 80%. A única coisa que ele leva, olha como que é o ponto de vista, né? Se eu só dou 10%, eu só vou levar o quê? 10%. E se eu dou stream, vou levar 20%. Não vale a pena dar 20%? Mas, Morav Rabotai, isso é tudo. Isso não só em relação a fora de casa, pode ser dentro de casa, pode ser dentro, com filhos, esposa, marido. Esse chesed é fundamental. Por isso que um dos níveis onde, por exemplo, meu filho, minha filha, como diz a Guimará, diz, ou você, ou teu filho, ou tua filha, casar com alguém Tamid Chacham. Por quê? Porque Tamid Chacham é a Torá. Nós chegamos na aula passada, sabia? Uma coisa que me impressionou. Deixa eu me abrir com vocês. Eu fui na aula passada com uma granada aqui e uma M16. E eu falei para a turma aqui se é importante que tenha kolelim ou yeshivot. Vocês lembram? Eu estava esperando que ia... Eu já estava preparado para... E Baruch Hashem, todo mundo concordou que quem sustenta o quê? Vocês lembram? Me repitam porque eles não estavam. Quem sustenta o quê? O dinheiro, o comércio sustenta as yeshivot ou kolel. A tua aula de estudo, eu te garanto que quanto que é? Meia hora? É meia hora? É. Então, essa meia hora, essas 50 minutos, te sustenta às 8 horas você estuda depois. Aí você trabalha depois. Não essas 8 horas se sustenta esses 50 minutos. Então, se a gente chegou aqui nessa conclusão, vocês lembram que eu falei que eles rezavam 9 horas, ou sobrou 5 horas? Então, isso é Berachá. Então, se eu vou casar meu filho, ou eu vou casar com uma filha de Tamid Chacham, tal, tal, tal. Então, ele sustenta a Torá, então ótimo, perfeito, sustenta o mundo. Eu vou ser sustentado por ele se eu vou casar com Tamid Chacham, ou uma filha de Tamid Chacham, tal. Mas o segundo nível é Gabei Tzedakah.
no nível de escala é pessoas que se ocupam a juntar-se da cá. Impressionante o mérito desse tipo de pessoas que não só dão, mas se preocupam e ir atrás e coletar e para as pessoas se dar cá. Tem grandes homens da história, grandes ricos também, que não só eles davam, mas se preocupavam. O que isso demonstra? Que a pessoa se importa pelo outro. Dá, dá, dá. E não por isso que Adam Arishon sozinho não foi criado sozinho. Teve Havá também. Para quê? Para dar. Então não existe uma pessoa viver sozinha, ser egoísta. Então, conclusão de nosso shiur aqui, isso que Rabbi Eleazar Ishbar Totá diz, tenlo mishelo. De quem é? Me respondam, de quem é o que você tem? Hã? De Hashem. De Hashem, tenlo mishelo. Sheata veshelcha, shelo. Sheata, o razon, essa vontade de dar, está mais claro agora, a vontade de dar é de Hashem, está no tua neshama, sheata veshelcha, o que você tem, é dele, dá para ele, shelo, devolve, que nem David HaMelech Homer, que mimcha kol, porque tudo de você, umiyadecha natadei, e com tua mão te dá Kadosh Baruch Hu. Então uma pessoa que pensa assim, os bens dele lhe dá diferente. Ele se liga diferente com os bens. Não dói. E ele dá com carinho, com berachá. E não está dando, está recebendo, na verdade. Quer? Então isso é muito importante, Rabotai. Quando ele dá tzedaká, quanto mais ele possa dar, mais mitzvah que ele dê. Certo? Fora os 10%, fora os 20%. Mais de 20% tem que perguntar para o Chacham. Sim, se pode dar. Mas pelo menos, Rabotai, dar com cara bonita, não importa a quantidade, mas dar, dar e dar. Boa noite.